Cuida, rapaziada. Testezinho de hoje, ó. Curado 70XG, né? 70, que é manivela direita. Se fosse esquerda, é 71. XG de 8 pontos, alguma coisa de velocidade. Esse tem aqui. Normalmente é pra ter, né, velho? Só sei que é velocidade 8, alguma coisa. Ah, 8.1. Tá bem aqui. Mesmo pontinho que eu testei a curada 150. A gente já bateu isca dali até aqui, pessoal. Resolvi falar agora por conta da iluminação. Quando a gente chegou, tava bem mais escuro. O sol não botou de fora. Hoje o parceiro é o pé de geladeira ali, ó. De Oleno. Tirou o dedo também já. Depois de muita peleja. Até agora, pessoal, mais a traíra. E a isca que tá batendo, ó. Jotinha. Os arremessos dela aqui, pessoal, pelo que eu já bati, muito bom. Mas até então não vi diferença dela para 150 não, viu? Até então, para mim tá a mesma coisa. Mas vamos lá. Vamos ver se entra mais algum tucuna para fazer a bichinha chorar. Porque até agora acho que só bateu dois. Entração agora era bom, hein? Tem até uns jigzinhos aqui do Henrique para me dar uns testes com ele também, mas tá batendo muita traíra, velho. Tô com medo do bicho pelar meu jigue todinho. Aí, ó. É só o topo. É, você vai afundar a isca, mano. Quer atrair em revir, quem é a condenada? Por isso que não tava fisgando. Aí, pessoal, primeiro arremesso da Jotinha. O bicho já deu uma lambida. Agora entrou. Agora entrou. Acho que é uma traíra, velho. É não, acho que é o tucuno, ó. Primeirinho, tucunaré, ó. O bicho que estão fisgando, cara, é pequeno. Olha aí, pessoal. Primeiro peixinho do dia, tucuninha. Isca, Jotinha, meu amigo. É, Jotinha, não brinca com isso, não. Bota as tuas Jotinha logo, não, bicho. Para tu começar logo as mendigança. Jotinha. Olha lá. Vamos tentar um giga agora, pessoal. O tempo tá frio, meu irmão. O tempo tá frio. Cozinha nova, pessoal. Testando aqui, mostrando pra vocês de primeira mão, ó. Copiabinha da HS. Vamos ver o que é que o piabinha tem pra nós aí. Anda aqui. Eu tô pegando só um buguelo, mas aí. Aí. Traíra, mano. Aí, galera, Henrique novo, é. Aí o diabo da traíra. Oi. Ei, Henrique. Piabinha vai dar as traíra. Ah, fila da mãe. Aí, acabar com os pelos da minha. Meu jig.
Rapaz, a bicha quase me morde ainda, velho. Rapaz, passou perto aqui o dente dela no meu dedo, viu? Deu uma raspada ainda, mano. Ei, ordinária. É traíra não, rapaz. Caiu na boca do peixe, vai tomar banho, mano. Aí, joguei na boca do peixe praticamente, mano. E não rasa. Jotinha. Outra traíra. É doido, né? É o dia das traíras hoje. Aí, pessoal, essa até maiorzinha, ó. Jotinha. Aí. Caiu na boca da bicha, velho. Tucuna. Aí, ó. Pegar o bicho lá no meio da barragem. Será que levou com toco? A gente pega o rei enrosco. Aí, Jotinha. Tá magro o bicho, tá gordo não. Aí, pessoal, Jotinha bem no base dele. Aí. Jotinha, Jotinha, Jotinha. Ah, pega o outro. Pega o primo dele. A linha tá começando a dar uma coxada, tá indo mais longe. Deixaram o peixe embora. Com essa carretilha aí, né? A Espartaco. Tá com a Espartaco? Aí a Espartaco. Ihu! Venha, rapaz. O bichinho. O bichinho se batendo em tudo, velho. Faz fundo pra caralho. A traíra foi pegar ainda, macho. Eita, colhida tá na boca dela. Puta que pariu. Não, não se mexe. Aí, ó. Fundo pra caralho. A bicha ainda foi bater, mano. Aí, tá brigando a bicha. Aí, pessoal. Jotinha. Jotinha tá pegando traíra. Tá pegando é tudo. Tá grandinha já. Olha esse líder aqui, diz que ela vai as minhas iscas. Arremesso da curado, pessoal, top, viu? Top mesmo. Mas não vi tanta diferença para curado 150 não, viu? Até agora. Tô achando a mesma coisa. Aquele remancinho lá.
Tem que torcer para pegar os que eles não estão conseguindo arremessar em cima. Os arremessos deles são curtos. Entrou. Deixa eu atrair. Outra, né? Jotinha, meu. Jotinha é o que liga. Tá doido, é, macho? Eita, porra. Solta, solta. Olha o líderzinho aqui. Não, tá no dente dela, não. Sorte, hein? Galera, hoje tudo indica que vai ser o dia delas, viu? Até agora. Eu peguei na areia, mas tá só pura traíra mesmo, praticamente. Olha. Olha aí. Cara, tá calmo, velho. Calma aí. Calma. Aí. Aí, Jotinha. Jotinha que liga, viu? Não vou ficar botando meus giga aqui não, que é doido, né? Xipa, o bicho pegou longe, viu? Ué, doido. Quieto com Naré. Será possível? A traíra vai pegar lá no meio da barra praticamente. Não tem tamanho de gente, pelo jeito. Jotinha, pessoal. Jotinha. Jota Giggs. Na área mesmo. Peguei pros meus pés. É um macho, ó. Cacurutinha velha. Aí. Primeirinho com cacuruta, ó. Jotinha enterrada aqui na boca dele, ó. Olha aí. Jotinha vermelha. Acho bom quando pega assim no beijo, sorte que não tem perigo de ferir as guelras dele. Olha lá. É. Vai no alicate mesmo. Pode pelejar com o dedinho aí. Aí, ó. Pegar a mulher dele agora. Vem cá. Acho que é tucuno. Então tá ele que tá atolado no lodo ali. Ixi, rapaz. Quer trair. A gente tá só. Tá, não pula. É tucuna, pô. Finchar o tô. Eu vou lá pegar aquele pauzinho lá, ó. Galera, acho que enxaram o tô, que eu não vi a isca na boca dele não. Ih, rapaz, ramezinho aí, ó. Trabalhando. Aí, pessoal. Ah, curadinha aí, ó. Tem tomada de linha que tem a do Alex, não, mas ainda faz barulho. Só lembrando, pessoal, o Alex da IBP coloca alarme de tomada de linha, viu? Nas carretilhas. Até nas curadinhas também ele coloca. Pegou, foi de lado, mas foi não. Charutou. Eita caramba, charutou mesmo. Olha o peixe bonito, velho. Gordo, olha aí. Olha isso. Top, hein? Acho que é um quarenteira já. A sorte dele, a Jotinha pegou só na bochecha. Aí, só na bochechinha da boca dele por dentro. Olha isso, que lindo. Tô quase que na caída, não tá nem filmando, velho. Tem outro lá.
lá para aquele tronco lá. Bicho hoje nem giga que estão querendo não, pessoal. Tá salvando mesmo minha jotinha, viu? Não sei o que é. Tá bem frio mesmo. Não sei se é isso que tá afetando a fome deles. O que tá salvando é a jotinha. Os avantes já começaram. E um dia é bala aqui de todo jeito. Olha aí, ó. Pegou bem perto de mim aqui, cara. Pegou bem aqui, ó. Levou um susto. Aí pegou bem aqui, cara. Tava onde, doido? Veio da onde, tu? Aí, filho da mãe. Não brigou o suficiente, quer brigar aqui, é? Olha aí. Jotinha, Jotinha é o que liga, viu? Jotinha é o que liga. Botei uma garatezinha com penacho nela aqui, pessoal. Tive que cortar um pouco, tava dando muita racha. Mas tem coisa que você só sabe testando mesmo. Deu certo. Vai lá, pegar o terceiro. Nesse ponto. A gente arremessa muito, pessoal. Arremessa muito mesmo. Bateu, ó. Bateu. Vem. Quieto com o naré. É que tá correndo no meu rumo. Olha aí, pessoal. Calma, rapaz. Pressa. Ah, é cacurutoso. É por isso que ele tá assim zangadinho. Isso não tem tamanho. Ah, é grande, pô. É grande. É, calma. Olha aí, ruim. Brigadorzinho, tá? Eu dizendo que era pequeno, velho. Que bom desse, eu não tô muito besta, viu? Olha que top, cara. Olha isso, pessoal. Que lindo peixe. Ó. Se você botar assim pra tirar, fazer um thumbnailzinho bacana. Aí. Jotinha. Botando pra torar, viu? Lindo peixe, velho. Lindo peixe. Soltar logo ele aqui. É que tu era o macho daquela fêmea que eu peguei. Aí a bichinha regando a travessa, viu? Tem a garatinha, tu viu? Já tem a garatinha um pouquinho torta. A fisga dela. Pois é, a bichinha não solta fácil, não, macho. A garatinha dela aqui eu sei qual é. É da China ela. Short shank. Boa. Vai lá, short shank. É assim, Leandro, que eu solto? Eita, caramba. Filha da mãe, não vai pegar não. Ixi, pegou na caída, velho. Não foi nem um que bateu ali, foi outro. Pegou na caída, galera, nem trabalhei a isca, rapaz. Pera aí também é sacanagem. Eu nem trabalhei a isca, isso é uma traíra. Bateu aqui, acho que era um tucunaré. Vini que stick, pessoal. Vini que stick. Pouco conhecida, mas pega peixe, viu, a bichinha? Ixi, o tamanho do lobo, como a galera chama, olha. Eita. Olha aí, pessoal. Melhor nas suas iscas que na minha jotinha. Que... Aí, pessoal. Só na... Agora até a traseira. Se ela abrisse a boca, era tão bom, cara. Era maravilha mesmo. Ficaria tão agradecida a ela. Ai. Pegou muito bem pegado. Não, mas pegou. Substituí a garaté, pessoal, da Vink. Tinha colocado as garaté muito pesadas. Tá dando muito arrasto. Ficou melhor. Aí, trairoca. Primeiro na superfície hoje, viu? Show de bola. Primeiro que fiz gol, né?
Ainda bem que eu não botei a jampa em mim, velho. Tava quase botando. Olha lá. Já estava quase colocando. Então, pessoal, voltamos aqui uns pontinhos aqui atrás, ó. Quando a gente chegou, tinha um pessoal pescando aqui já. A gente deu um tempinho, a gente foi pra ali, esperou dar uma esfriada no ponto, vamos ver se ficou alguma coisa. Porque esse ponto aqui sempre bate alguma coisa. Os caras pegaram aqui uns 5 peixes ainda, eu acho. Ou mais. Vamos ver se quando alguma coisa pra nós. Aí, ó. Aí, ó. Primeiro arremesso caixotinha. Isso é pequeno. Aí, pessoal. Deixei o ponto esfriar. Deve ser um bico doce, velho. Será, velho? Um bico doce? Tá aparecendo. É não. Tô com narizinho. Quem? Os caras deixaram, mas também deixaram só a rapa do tacho, ó. É sacanagem. Jotinha. Jotinha é o que liga. Tá pro gig não, galera, viu? Tentou aqui. Peguei só uma traíra. O Leno também acho que pegou só uma traíra no gig. Hoje não está pro gig. Traíra, quer ver? Oh, se não era aqui, tem um buraco de traíra que os caras pegaram um rosto de traíra aqui, velho. Galera, traíra assim, eu vim aqui, bateu duas vezes, soltou. Ela chegou perto de mim, não sei se ela vai ter coragem de meter as caras de novo. Vou jogar. Oh. Outro punaré, velho. É tucunaré. Esse aqui era traíra, mano. É tucunaré, ó. É tucunaré. Caraca, meu, jurava que era traíra, que tava muito perto. Que grande. O que é que o bicho tava fazendo aqui no seco, mano? Acho que era bem rasinho. Não solta não, cara. Era o jurava que era traíra, velho. As batidinhas refrescas de traíra. E muito perto de mim. Olha aí. Ganhou o título de maior do dia. Eita. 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 Aí. Olha aí, pessoal, que lapa. Eu vou medir esse bicho, né? Dá uns 43. Olha aí. A coragem aí dando sorte, rapaz. Quase no seco. Bate aqui, Beiro. Vê se não tem a fêmea dele aí, ó. Ou o macho dele, parece que é fêmea. Olha isso. Tem uma batidinha aqui, parece... Olha que top. Consigo medir ele aqui rapidão, pessoal. Aí, pessoal. 44,5, bicho. Top, hein? 44,5, velho. Bonito peixe. Bonito peixe. Aí tem que não pegar um 44 assim. Bateu numa pedra, mas tu, não tem vergonha não. Olha lá. Aí, que top. Tava com tempo que eu não medi um peixinho. Só pegava na média de 40, 42, mas isso aí tava na cara que passava dos 43. É, pessoal, isso aí, viu? Pescaria complicada. De hoje não foi muito auspicioso não, como diz o Edson. Muito frio, querendo chover a todo tempo. Mas eu gosto de situação assim para testar equipamento novo, né? Principalmente quando é carretilha ou isca. Porque se pega ou se desenrola nesse tipo de situação, quando tiver bom também desenrola. E tá aí. Não tem o que falar da curado, viu? Muito boa, arremessa demais, macia. Tudo que podia esperar da Shimano, né? Agora, eu
vou fazer um vídeo de comparação dela com a 150. Mas assim, já de cara eu digo que eu não notei tanta diferença. Notei não, achei elas bem parecidas mesmo. Mas aí quando eu vou fazer o comparativo, eu falo com mais detalhe, mostro mais detalhe. Não quero falar sobre isso agora nesse vídeo não. Beleza? Mas assim, muito top a carretilha. Parece que vai ter um peixe aqui, se for um peixe aí para encerrar o vídeo melhor ainda. Cadê? Vai, vai. Aí. Se era peixe, não é mais. Muito top. Remessa bem demais. Já, pelo que eu vi, pessoal, ainda tem uma modificação que tem que fazer nela. No guia parece que tem uma bucha. Não tenho certeza se é só no guia, mas eu sei que ela tem uma bucha. Eu acho que é aqui no guia. Aí eu vou pedir para o Alex substituir, trocar por rolamento, né? Aí ela fica 100%. Quase não tem muita coisa para fazer nela não, viu? Show demais a carretilha. Olha aí como é que tá o tempo. Isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida que tiver aí, deixa nos comentários que eu tento responder, beleza? Vou fazer o comparativo dela com a 150 e também com a salamandura 70, né? Que é justamente que elas são bem parelho mesmo. Bora lá, antes que enrola outra chuva. Falou, até a próxima.